Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui com a minha mãe. Oi, pessoal! E a gente vai fazer mais um vídeo decorando a nossa casinha de papelão. Pessoal, olha só o que a gente tem aqui. Uma, duas, três, quatro caixas e mais um pacotinho aqui com alguma coisa que a gente já vai descobrir o que é. E adivinha só o que tem dentro dessas caixas. O que que é, mamãe? São os móveis para nossa casinha. E agora ela vai ficar completinha. Ai, que legal! Vamos lá, Gabi? Vamos lá. Mas antes, a gente vai dar um tempinho para vocês darem o seu like. E se inscreverem para não perderem toda a diversão. Então, vamos esperar? Vamos esperar. E aí, já se inscreveram? Deram seu like? Então, tá bom. Vamos lá! Então, pessoal, vamos começar. E olha só, a gente fez uma fila com as caixas na ordem que a gente vai abrir. E a primeira é essa daqui. O que será que é? Será que é um móvelzinho que nem esse daqui? Esse é bem fofo. Vamos abrir pra descobrir? Pessoal, tem alguma coisinha pesada aqui dentro. Eu acho que é um móvel, gente. Ai, pessoal. É um móvelzinho. Pessoal, esse daqui é o manual de instruções. E agora a minha mãe vai montar. Pessoal, a gente já terminou o nosso primeiro móvel. A gente ainda não sabe onde a gente vai pôr e nem o que a gente vai colocar dentro dela. A gente vai descobrir depois. Agora, vamos pro próximo móvel. Pessoal, esse móvel, na verdade, são três. Olha só. Tem uma mesinha, uma cadeira e outra cadeira. Será que vai ser muito difícil de montar? Vamos abrir pra descobrir como vai ficar. Pessoal, aqui tá o manual de instruções e tem várias páginas. Ai, acho que vai ser bem difícil. Pessoal, as cadeiras já estão prontas. Agora, só falta a mesa. Pessoal, a gente já terminou as cadeiras e a mesa. E agora a gente vai para a próxima caixa. A penúltima. Vamos lá. Essa caixa não tem nenhuma pista do que é. Só tem uma bem aqui que tá escrito kitchen, que é cozinha em inglês. Só pode ser uma cozinha, né? Vamos abrir? Pessoal, esse daqui vai ser difícil, hein? Olha só quantas peças! Ai, bora começar pra gente terminar logo, né? Pessoal, acho que esse daqui é a pia. Deve ser, né? Olha que cor linda! Gostei! Pessoal, olha só! Essa daqui é a portinha do fogão! A porta da geladeira! Que fofinho! Muito legal! Já tô amando essa cozinha! Pessoal, é o painel do micro-ondas! A portinha do micro-ondas, olha que fofa. Oi. Uou. Fogão e pia. Eu tô tão ansiosa pra montar, eu amei essa cozinha. Bora montar.
próxima parte. Oi. Pessoal, que legal, tá ficando muito legal a cozinha. A porta da geladeira tá preparada, pessoal. Agora, a do forno. Tô amando essa cozinha, pessoal. Dá até pra abrir, hein? E fechar. Prateleira e a pia. Pessoal, minha cozinha tá pronta. E agora eu vou abrir a última caixa. Que será que é? Pessoal, olha só que enorme. E não tem nenhuma pista. A gente vai ter que abrir mesmo. Rico, florido. O que é isso? É uma cama? Que isso? É uma cama, pessoal. É uma cama. Pessoal, só pode ser uma cama. É um sofá-cama. Boa noite. Boa noite, nada. Bora lá ajeitar essa casa. Já que o sofá é o maior, vou colocar ele primeiro, né? Ele é tão leve. Já sei. Vamos ver se dá certo. Dá certinho. Que bom, achei um lugar perfeito. Vamos transformar ele num sofá de novo. Pessoal, agora eu vou levar a cozinha, se eu conseguir, né? Ai, não consigo. A mamãe vai levar, pessoal. É perfeito aqui, mãe. Agora só falta a mesa e as cadeiras. Primeiro vai ser a mesa, porque ela é mais pesada, né? Não é pesada. Pessoal, às vezes a gente tá montando a nossa casa e a gente pensa, tipo, isso deveria ficar nesse lugar e esse deveria ficar nesse lugar. E agora a gente vai ter que inverter. Bem melhor, hein? Eu esqueci de pegar uma coisa que fica na casinha. Já volto. Bem rapidinho. O bercinho da Sofia e do Henrique. E tem mais uma coisa. Lembra o pacotinho que tinha no começo? É um quadrinho super fofo. Tá escrito: Most of all, let love guide your life. Que quer dizer? Acima de tudo, deixe amor guiar a sua vida. Linda essa frase, né? Agora vou abrir e escolher algum lugar pra colocar. E os móveis? Eu também, eu tenho certeza que a Lelê vai se divertir muito lá com os priminhos dela, vai brincar, vai ser muito legal. É verdade. Então, bom pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês e tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal. Tchau, tchau. Para você se inscrever, é só você clicar nessa bolinha que tem a minha foto aqui em cima. E se você quiser mais diversão, clique em um desses vídeos que estão aparecendo aqui na tela.